Então, pessoal, boa tarde a todos, né? E sem mais delongas, né? Já são 15 horas e 5 minutos. Vamos dar início ao nosso webinar sobre auditoria de farmacovigilância na rede Sentinela. Para quem não me conhece, eu sou Leonardo Oliveira Leitão, estou totalmente aqui na gerência de MBiovigilância, vigilância pós-uso de alimentos, cosméticos e produtos saneantes, que além de todos esses processos, também é a equipe responsável pela coordenação da rede Sentinela. Agradeço a presença de todos vocês. É importante que vocês todos estejam presentes hoje. É um momento muito importante, não só para a Anvisa, mas acredito para toda a rede Sentinela fazer parte desse processo. A ideia desse webinar é sensibilizá-los e vocês entenderem a importância que essa auditoria de farmacovigilância na rede Sentinela. Vai ter outros palestrantes vão poder explicar de uma forma muito mais clara e vocês vão poder tirar suas dúvidas aqui durante o nosso final de todas as apresentações. Vocês terão meia hora para tirar dúvidas conosco. Além disso, vou deixar aberto aqui para vocês o próprio e-mail da Rede Sentinela para que vocês possam tirar suas dúvidas. Só peço que, quando for enviar e-mail, coloque no assunto a sigla GBT antes disso, para a gente identificar de que se trata o assunto, tá? Fica mais fácil para nós respondermos. Enfim, nós vamos começar a tarde, então, com a abertura da nossa gerente geral de monitoramento, né, que é a doutora Cássia Rangel. Depois da doutora Cássia, vamos passar a palavra para o doutor Leonardo Dutra, da assessoria internacional aqui da própria Agência de Vigilância Sanitária. Depois do doutor Leonardo, a doutora Patrícia Serpa também fará uma fala, ela que é da Coordenação de Gestão da Qualidade da Anvisa. Posteriormente, a doutora Patrícia vai entrar em contato com vocês, falar com vocês, fazendo aí um jogral, né? A doutora Ana Cleide e a doutora Júlia Vidal, que é da Comissão da Farmacovigilância. E, por fim, finaliza com esse que vos fala, para que posso fazer um apanhado de tudo que foi falado e falar um pouquinho mais sobre o que a gente pensa para vocês da Rede Sentinela em relação não só ao que vai ser tratado aqui, mas também aos outros temas que se combinam e que vai fazer com que a rede se fortaleça. Então, a partir desse momento, passo então a palavra para a doutora Cássia Rangel. Doutora Cássia, muito bem-vinda, muito obrigado. Obrigada, Leonardo. Bom, eu sou então a Cássia Rangel, a gerente geral de monitoramento de produtos sujeitos à vigilância sanitária. Eu gostaria primeiramente de agradecer a participação de todos vocês, dos representantes das instituições que compõem a rede e também dos gestores e toda a equipe técnica aqui da Anvisa que participam conosco hoje, que trabalharam para a realização desse webinar, né, que inclui aí a GHBio, né, a gerência que Leonardo hoje está à frente, de hemo e biovigilância e vigilância pós-uso de alimentos, cosméticos e produtos saneantes. A gerência de farmacovigilância, que Júlia é a gerente, a equipe de assessoria da GGMON, que também está aí trabalhando em conjunto para essa efetividade dessa ação, e os representantes aí do gabinete do diretor-presidente, né, por meio da assessoria internacional e da coordenação aí do sistema de gestão da qualidade da Anvisa. Bom, o objetivo desse webinar é que a gente possa compartilhar aí com a rede Sentinela as informações sobre o processo de candidatura da Anvisa à autoridade listada da OMS. E aí nós vamos, né, vai ser apresentado aqui pelo Leonardo, o que é essa autoridade listada da OMS e também as ferramentas do GBT, o Global Benchmarking Tool, por meio do qual a OMS vai avaliar as autoridades, para atribuição do nível de maturidade regulatória. A Anvisa, então, no intuito de ser essa autoridade listada pela OMS, com nível de maturidade 4, está desenvolvendo diversas atividades que envolvem aí a melhoria contínua da qualidade, com foco, então, nas decisões relativas a medicamentos e vacinas, que é um nicho de ações aí para o qual a Anvisa vai fazer a sua candidatura, né, de autoridade listada da OMS. E no âmbito dessas decisões relativas aí a medicamentos, incluindo as vacinas, nós temos as ações e atividades relativas à farmacovigilância, que é o foco de hoje, né, da nossa discussão, buscando aí uma avaliação de desempenho da farmacovigilância, o que inclui o Sistema Nacional de Farmacovigilância, da qual fazem parte, então, uma série de instituições parceiras, como as instituições de saúde que compõem hoje a Rede Sentinela. Bom, a OMS, ela definiu aí uma série de critérios para avaliação das ações relativas à farmacovigilância de medicamentos e vacinas, que serão objeto de auditoria, e uma dessas atividades de auditoria são as chamadas visitas de campo, que vão avaliar a capacidade local, né, das ações de vigilância de medicamentos e vacinas, quanto à competência, experiência, desempenho dessas ações de vigilância, trazendo aí, inclusive, apontamentos de áreas que precisam de mais melhorias. E, a partir dessa avaliação, vai fornecer então um feedback para a OMS, que vai propiciar a avaliação do desempenho da função de vigilância em medicamentos e vacinas, né, da autoridade regulatória nacional.
E a rede Sentinela, né, enquanto um observatório ativo do Vigipós, para o desempenho e segurança aí dos produtos de saúde, por meio da, né, da obtenção de informações de qualidade sobre eventos adversos, queixas técnicas relacionadas aí aos produtos pós-mercado, pós-uso. E a rede também que tem dentre os seus objetivos a promoção da cultura de notificação, a contribuição para o gerenciamento de riscos no serviço de saúde, a cooperação, né, de atividades de formação de pessoas, educação continuada, a produção do conhecimento no âmbito do Vigipós, é então uma das do foco, né, da nossa atuação enquanto instituições, né, que de frente, de excelência, para que sejam feitas essas auditorias. E a preparação, aí já chegando finalmente uma fala mais final, a preparação para essa auditoria da OMS é uma grande oportunidade, né, para que a gente possa identificar lacunas, melhorias nos processos de trabalho e para que possamos trabalhar juntos, então, para alcançar uma vigilância de medicamentos e vacinas, de excelência. E dada a importância desse tema e entendendo a agenda de todos, eu vi que alguns aqui já estão perguntando também se o evento vai ser gravado, né? Preocupados com isso, nós organizamos 2 dias de webinar, então hoje, né, que está acontecendo agora e amanhã, de 10 às 12. E aí eu já peço que, nesse sentido, vocês possam sinalizar para que os demais membros das equipes que não puderam participar hoje possam participar amanhã. Nós vamos fazer aqui uma avaliação interna para que também a gente possa disponibilizar depois essas gravações e trabalhar aí com perguntas mais frequentes, para vocês terem acesso também a perguntas de outras áreas. Mas esse momento aqui, acho que online, é importante para que vocês possam, ao vivo, colocar os questionamentos, ouvir os questionamentos das outras instituições, as dúvidas, e a gente ter aí a oportunidade de estar com esses representantes, tanto da assessoria internacional, como da área de gestão da qualidade, como da farmacovigilância, para tirar as dúvidas aí relativas a essa auditoria que deve acontecer aí no ano que vem, tá? E esse ano, depois o Leonardo, no final, vai apresentar toda a estratégia do plano de ação para que a gente desenvolva os trabalhos que estão relacionados, que envolve essa etapa inicial que a gente está fazendo agora, que é o diagnóstico, né, da Rede Sentinela. É isso, obrigada a todos, que a gente tenha aí um bom tempo aí de webinar para que a gente possa conversar e tirar as dúvidas necessárias. Um abraço. Obrigado, Cássio. Muito obrigado. Então, vou passar logo aqui a passar a palavra, então, ao doutor Leonardo Dutra, que é da assessoria internacional aqui da agência, para falar um pouquinho sobre a atuação internacional, né, da Anvisa em relação a toda a questão envolvendo aí esse GBT e a auditoria da Organização Mundial de Saúde, tá? Então, doutor Leonardo, seja muito bem-vindo. A palavra é toda sua. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde, Cássia. Só consulto, me escutam bem, né? Leonardo. Escutamos. Ah, perfeito. Obrigado. Sim, Bem, boa escutamos. tarde, então. Como muitos de vocês já devem ter ouvido falar, o Brasil está se preparando para uma avaliação do seu sistema regulatório, uma avaliação do sistema regulatório de medicamentos e vacinas, para que o Brasil venha a ser listado na relação de autoridades listadas pela OMS, as WHO Listed Authorities. Como vocês podem ver aí na tela, em 2014, a Organização Mundial da Saúde aprovou uma resolução que trata do estabelecimento de um sistema de avaliação das capacidades regulatórias de todas as autoridades reguladoras do mundo, né? E essa resolução substitui um conceito que acredito que todos vocês conhecem, o conceito de autoridades reguladoras de alta vigilância, ou como se define em inglês, as Stringent Regulatory Authorities. Essas autoridades de alta vigilância eram basicamente autoridades de países desenvolvidos e um grupo sobre os quais não existia muita clareza sobre os critérios de entrada. Então, uma série de países, entre os quais o Brasil, demandou, lá ao longo dos anos 2000, do começo da década de 2010, por uma maior transparência, um critério mais claro do que uma autoridade reguladora precisava fazer para ser considerada estrita, para ser considerada de alto nível. E essa resolução de 2014, a resolução 67.20 da Organização Mundial da Saúde, justamente veio como resposta. E ela define, então, um sistema de avaliação, a ferramenta de avaliação global, né, ou a Global Benchmarking Tool, em inglês, que estabelece uma série de
critérios, de que requisitos para que uma autoridade reguladora seja considerada madura. O que a OMS pretende, eu não vou ler todos os pontos que estão aí na tela, mas basicamente o que a OMS pretende com essa ferramenta de avaliação é promover a confiança regulatória, né, promover as iniciativas de reliance entre as autoridades reguladoras, seja no registro, na inspeção ou no monitoramento pós-mercado, também incentivar a melhora dos sistemas regulatórios, mas há também um aspecto econômico envolvido, que é permitir uma maior, uma decisão mais fundamentada nos processos de compra pela Organização Mundial da Saúde e pelas autoridades, pelas instituições do sistema das Nações Unidas. Como vocês sabem, a OMS e várias das instituições do sistema das Nações Unidas são grandes compradores de produtos da saúde, né, de medicamentos, vacinas e dispositivos médicos. Então, a OMS pretende, tendo uma lista de autoridades confiáveis, basear o seu sistema de compras também nessa lista de autoridades confiáveis. Vocês conhecem o programa de pré-qualificação da Organização Mundial da Saúde, mas a intenção não é substituir, não é que a lista substitua o programa de pré-qualificação, mas é de que a lista seja um acessório ao programa de pré-qualificação da Organização Mundial da Saúde, ajudando a identificar aqueles países que têm sistemas regulatórios confiáveis e que, portanto, os seus produtos, os produtos aprovados por essas autoridades confiáveis, tenham um ponto de partida, né, larguem na frente, tenham um ponto de partida melhor no processo de compras, no processo pela OMS e pelas demais instituições. O GBT, né, que vocês todos já ouviram falar, então é essa ferramenta que foi criada a partir de ferramentas pré-existentes para avaliação de vacinas e medicamentos e que contempla uma série de funções, 9 funções regulatórias, né, de todo o ciclo de vida do produto, desde uma avaliação do sistema regulatório como um todo, o processo de registro, inspeção, licenciamento de estabelecimentos, laboratórios, avaliação de estudos clínicos, liberação de lote e vigilância, né, no que interessa especificamente aqui a Rede Sentinela, né, os temas de maior interesse aqui da Rede Sentinela. Há uma série de requisitos, de critérios relacionados ao monitoramento, à vigilância pós-mercado de produtos. E, basicamente, o que a ferramenta de avaliação traz são uma série de requisitos que precisam ser avaliados por uma auditoria conduzida pela OMS. A OMS vai aos países, ela virá ao Brasil, como tem ido a outros países, inspecionar o sistema regulatório. Esses requisitos vão ser considerados atendidos totalmente, atendidos em parte ou não atendidos. E do conjunto dos requisitos, sai um resultado, uma nota. E essa nota consiste na definição do nível de maturidade. Então, como vocês podem ver nessa tela, o nível de maturidade mais alto é o nível 4, que são as autoridades reguladoras de alto nível, de alta vigilância sanitária. E a partir daí, em nível decrescente, né, o nível 3, que são as autoridades estáveis, que funcionam adequadamente, e os níveis 2 e 1, que são autoridades que ainda não atendem os requisitos mínimos estabelecidos pela OMS e que, portanto, precisam de apoio para garantir a segurança da população e operar, pelo menos, no nível de maturidade 3, que é o objetivo da Organização Mundial da Saúde. Então, aqui eu só gostaria de chamar a atenção de que a OMS pretende tanto singularizar aquelas autoridades de referência de mais alto nível,
quanto identificar as autoridades que ainda operam em níveis inadequados, em níveis insuficientes, para poder apoiar o desenvolvimento dessas autoridades, para que todas as autoridades operem em nível 3. Né? Então, aqui é uma distinção. O nível 3 é o objetivo da Organização Mundial da Saúde, que todos cheguem lá. E o nível 4 é o nível mais alto para aquelas autoridades de referência. Mas além do GBT, além do nível de maturidade, né, dessa sigla ML em inglês, né, além do nível de maturidade, a OMS estabeleceu indicadores de performance, indicadores que demonstram que não apenas a autoridade tem um sistema regulatório formal, com leis e regulamentos adequados, mas que também ela desempenha as suas funções regulatórias de maneira adequada. E esse conjunto é avaliação pela ferramenta GBT e avaliação dos indicadores de performance é que vai resultar para aquelas autoridades que atenderem tanto os requisitos do GBT quanto os requisitos do nível de maturidade, vai resultar na listagem pela Organização Mundial da Saúde, né, como WLA, como autoridade de referência. Por fim, um comentário aqui sobre qual a situação atual do Brasil. Se vocês pesquisarem hoje na página da Organização Mundial da Saúde sobre quem são as autoridades listadas pela OMS, vocês vão encontrar essa informação das listas de autoridades de transição, as WLAs de transição, né? List of Transitional WLA. Então, hoje, o Brasil é uma autoridade de transição. O Brasil está nessa lista como autoridade de transição. E nós vamos permanecer nessa lista enquanto nós não formos efetivamente avaliados pela OMS ou até fevereiro de 2027, o que acontecer primeiro. Até fevereiro de 2027, todas as autoridades de transição precisarão passar pela auditoria pela Organização Mundial da Saúde, que pode dar como resultado elas continuarem na lista ou pode dar como resultado, evidentemente, elas serem retiradas da lista caso elas não atendam os requisitos estabelecidos no GBT. Então, resumindo aqui a minha fala inicial, a ideia de avaliação do sistema regulatório brasileiro é uma ideia que surge graças a um trabalho da Organização Mundial da Saúde e um trabalho que é de interesse de vários países, inclusive do Brasil, no sentido de dar mais transparência para esse mecanismo de avaliação que a OMS tinha, né, de indicar as autoridades de alta vigilância sanitária. Então, esse é um primeiro ponto que eu gostaria de ressaltar da minha fala, né? A ideia de ter o GBT como uma ferramenta com critérios objetivos definidos é uma ideia positiva que foi defendida pelo Brasil, entre outros países, porque com isso um país em desenvolvimento, como é o caso do Brasil, pode aspirar a ter o seu sistema regulatório reconhecido. Ela é uma ideia que tem implicações econômicas, né? Há uma expectativa de que aquelas autoridades listadas consigam que os produtos aprovados por elas tenham acesso facilitado aos sistemas de compras da OMS e das organizações das Nações Unidas. E, como a Cássia mencionou na fala inicial, é uma grande oportunidade melhora, porque é uma ferramenta que permite que cada país olhe para o seu sistema regulatório e verifique o quanto o seu sistema regulatório atende ou não esses requisitos, que são requisitos padronizados, que são requisitos elaborados pela OMS para todas as realidades, e tem alguma flexibilidade, inclusive, para as diferentes realidades nacionais, mas é aquilo que a Organização Mundial da Saúde entende
como os requisitos mais adequados, né, os melhores requisitos para avaliação da maturidade. Aqui, já encaminhando a conclusão da minha fala inicial, a Anvisa, a agência, tem trabalhado internamente na avaliação. Nós já fizemos um exercício de autoavaliação, estamos trabalhando na adequação daquilo que compete à Anvisa, mas nós pedimos, né, e trazemos aqui a todo o sistema, no caso a Rede Sentinela, a importância de que todos os entes do Sistema Nacional conheçam a ferramenta e se preparem para avaliação pela ferramenta, porque quem vai estar listado pela Organização Mundial da Saúde é o Brasil, né? É o sistema regulatório brasileiro como um todo que tem a chance de se apresentar como um sistema de alta qualidade, um sistema de referência, não só aqui para a região, para a América do Sul, mas um sistema de referência no sentido mais amplo. Então, eu concluo a minha apresentação inicial sobre o WLA aqui e fico à disposição para eventuais dúvidas e comentários. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Leonardo. Só reforçar a todos que participam, que no final nós teremos um momento só para perguntas, tá bom? E reforçando também que nós deixaremos disponível o e-mail da Rede Sentinela para vocês enviarem qualquer dúvida que vocês possam ter também e que não queiram, fiquem com vergonha de fazer aqui, vocês podem mandar posteriormente para a gente, tá bom? Só lembrando aqui que já está sendo disponibilizado para vocês uma lista de presença, eu peço a todos preencham a lista de presença, é importante que vocês preencham essa lista de presença, tá bom? A gente saiba, a gente tem conhecimento de quais são as instituições que estão participando desse momento aqui, tá legal? Então, agora eu vou passar então a palavra para a doutora Patrícia Serra, que vai fazer uma introdução sobre a auditoria da Organização Mundial da Saúde e sobre o manual da visita de campo também. Então, doutora Patrícia, a palavra é sua. Boa tarde. Boa tarde, Leonardo. Obrigada, Cássio, pelo convite. Eu sou Patrícia Serra, eu coordeno hoje uma área criada recentemente na Anvisa, que é a coordenação do Sistema de Gestão da Qualidade da Anvisa, que está ligada diretamente ao gabinete do diretor-presidente. Como o Leonardo, da assessoria internacional, falou, em 2021 a gente fez uma autoavaliação da Anvisa, eu também participei na coordenação desse trabalho, então tenho sido bastante envolvida nesse processo de adequação da Anvisa, né, de compreender esses critérios da OMS para que a gente possa ser auditado, né, no futuro. Bom, então o objetivo dessa minha fala é falar um pouquinho sobre como é que é essa auditoria, né, da OMS, os critérios, e uma breve introdução sobre o manual de visita de campo. Bom, o Leonardo já explicou esse slide, né? Então, a primeira ferramenta que é utilizada na auditoria da OMS, quando eles vêm auditar, né, a autoridade, é essa, a GBT, Global Benchmarking Tool, e, no caso de vocês, a ferramenta, a função regulatória relevante aqui é a vigilância, né, que é a farmacovigilância. Bom, essa aqui é só para vocês terem uma ideia da estrutura do documento em si. Depois eu coloco o link também, mas ele é bem fácil de achar na página da OMS. As funções regulatórias, né, nesse caso aqui é o Sistema Regulador Nacional, mas aí a gente tem um pacote de critérios para cada função regulatória dessa, né? Então, para a vigilância, a gente também tem um pedaço do documento que é dividido em diversos indicadores, primeiro, e esses indicadores se dividem em vários subindicadores. E, na verdade, o subindicador é o critério de auditoria que a OMS utiliza, né? Então, por exemplo, aqui a gente tem esse primeiro critério que tem na ferramenta, que é, por exemplo, previsão legal, regulamento e guias que definam quais os produtos, né, que define a estrutura do Sistema Regulador Nacional.
E aí o primeiro subindicador deste indicador é se existe previsão legal, regulamento que define os produtos que devem ser regulados. É bem básico, né? Esse aqui, por exemplo, é um subindicador de maturidade 1, porque é algo bem básico, a autoridade ter a lei que define o que ela deve regular, né? Então, cada subindicador desse vai ter o seu nível de maturidade, né? De 1 a 4. Ela traz também, num documento, uma descrição desse subindicador, para a gente entender um pouco mais. O objetivo, que é a parte mais importante, quando a gente tem dúvida ao ler o subindicador, qual o propósito, onde o OMS quer chegar com esse critério, né? Então, o objetivo é uma boa referência. E depois ele também dá sugestões de evidências a serem revisadas pelo auditor, né? Quem está auditando a autoridade. E ajuda quem vai ser auditado também para se preparar, né? Para preparar a documentação necessária. E também traz algumas referências. O documento também, para cada subindicador, ele traz uma forma de classificar o resultado da avaliação daquele subindicador. Então, são quatro opções, entre não implementado, em implementação, parcialmente implementado e implementado. Não implementado é normalmente quando, para aquele subindicador, não existe nada mesmo, né? A autoridade não iniciou nada, né? Em implementação é quando a autoridade tem algum draft, já iniciou algum documento, uma norma, mas não é nada ainda, de fato, publicado, né, vigente. Parcialmente implementado é quando algo foi, de fato, implementado, mas é muito recente, né? Então, não há ainda evidências de que aquilo já está rodando há algum tempo, que é um processo consolidado, né? E quando é implementado é somente quando a gente já tem evidências por algum tempo de que aquele processo já é consolidado, né, na autoridade sanitária. Então, isso aqui é uma estrutura bem básica de como é que são os indicadores. Para vigilância também são diversos indicadores com subindicadores, né? Então, para farmacovigilância, a gente tem esses seis indicadores principais, né, os temas principais. Não vale a pena eu entrar em cada, o detalhe de cada submitigador, porque, em linhas gerais também, isso aqui não seria avaliado diretamente numa auditoria de um hospital, né, da rede Sentinela, mas ela fala, para farmacovigilância, a gente tem seis indicadores, e esses seis indicadores são divididos em 26 subindicadores. O primeiro é bem geral, falando da parte de disposição legal, regulamento e todas as diretrizes necessárias para que exista um processo de farmacovigilância no país. A segunda é um arranjo para a organização, então a estrutura da autoridade sanitária para realizar as atividades de farmacovigilância. A terceira é a questão de recursos humanos, treinamentos, para as atividades de farmacovigilância. A quarta são todos os procedimentos necessários para executar essas atividades. A quinta seria o monitoramento do desempenho das atividades de farmacovigilância. E a sexta está relacionada à transparência, né? Prestação de contas, feedback, né? Está aqui nesse sexto indicador. Então, em resumo, né? Esse é o GBT. Bom, como o Leonardo Dutra já falou, além do GBT, posteriormente, a OMS publicou esse documento, esses dois documentos, né, que falam de uma avaliação de desempenho da autoridade. Então, para que uma autoridade seja referência da OMS, listada da OMS, não basta ela atender os critérios do GBT, então ela tem que atender também os critérios que a gente chama indicadores de desempenho para poder, então, se tornar referência. Então, aqui tem até o link para esses dois documentos. Nesse manual, a gente tem, então, quais seriam esses critérios de desempenho que para cada função regulatória. Para a farmacovigilância, a ferramenta apresenta sete indicadores de desempenho. Basicamente, a intenção, não vou ler todos eles, é que se faça se verifique uma avaliação, uma evolução em números, né,
das atividades de farmacovigilância no país, né? Então, o que ela busca dados dos últimos 3 anos e o objetivo é ver uma melhora nos resultados, né, nos últimos 3 anos, né, se houve uma piora, uma justificativa plausível, enfim. Ela tem alguns critérios, né, para cada um desses, tem um detalhamento exatamente o que se espera, né, e como medir, enfim. Mas são muito numéricos, no caso da farmacovigilância, esses indicadores de desempenho, sempre buscando uma evolução, para demonstrar a evolução do processo de farmacovigilância no país. Bom, e além dos critérios de desempenho, os indicadores de desempenho, esse documento ele traz ferramentas de avaliação, né? E aqui que entra a principal interface, então, com a rede Sentinela. Então, para a farmacovigilância existe essa ferramenta que é chamada Manual de Visita de Campo, onde a OMS ela, escolheria um momento até separado da própria auditoria, por exemplo, aqui na Anvisa, né? Seria uma semana à parte, onde ela vai a várias instâncias aí do processo instâncias assim, de autoridade sanitária e da própria execução, né, dos serviços para avaliar como é a farmacovigilância no país. Então, esse aqui é um anexo, né, lá, final do documento, e ela se propõe, então, fazer uma visita, né, que chama visita de campo, mas é uma auditoria, né, na Autoridade Sanitária Nacional, no caso do Brasil, Anvisa, né, e também o Ministério da Saúde, as autoridades locais, no caso, Vigilância Sanitária Local, Programa Nacional e Regional de Imunização, então PNI, os Programas Regionais de Imunização, Programas Nacionais e Regionais de Saúde e Centros de Vacinação, Hospitais e Clínicas. Então, a ferramenta, ela tem várias, ela é dividida em vários pedaços, né, que separa, então, o que deve ser verificado em cada tipo de instituição. Aqui a gente consegue ter uma noção melhor. É uma tabela que mostra por tipo de critério, né, tipo de pergunta que é feita nessa ferramenta, né, por tema, e o número de critérios ou de perguntas para cada tema, em cada nível. Então, a gente tem aqui, ela é dividida em dois pedaços principais, a parte de vacinas e de medicamentos. Para a rede Sentinela, imagino que seja mais relacionada à parte de medicamentos do que vacina, né? Mas, então, para medicamentos, a gente tem aqui o nacional, que seria, né, Anvisa, subnacional, as vigilâncias locais e os estabelecimentos de saúde. Então, a gente tem, por exemplo, aqui, nos sistemas, estrutura e a coordenação, né, dos stakeholders, partes interessadas, nós temos aí quatro perguntas, né, então, bem relacionadas com a existência de comitê para vigilância, um ponto focal naquele estabelecimento e, por exemplo, linhas de reporte dessa estrutura de vigilância no estabelecimento. Na parte de detecção, reporte e gerenciamento de dados, tem umas perguntas relacionadas de como o evento adverso é detectado e reportado, quem pode reportar, quantos eventos adversos foram reportados, entre outras. Então, são 6 perguntas aqui. Depois, a gente tem na parte de avaliação de risco e gerenciamento, uma pergunta relacionada à avaliação de causalidade e a validade do evento adverso. E na parte de informação, são 9 perguntas, né? Informação, educação e comunicação. E elas são mais relacionadas com feedback para o notificador, a disseminação de informações no estabelecimento e treinamentos internos, né? Então, basicamente, esse pacote aqui de conjunto, esse pacote de indicadores, de perguntas, é o que seria relacionado à rede Sentinela. Depois, acho que a Júlia vai explicar um pouco mais em detalhes como é que são esses indicadores. Bom,
Ainda em relação à visita de campo, pelo documento da OMS, tem algumas regras, né, de como é que funcionaria. Então, a gente tem todas essas esferas, né, todos esses níveis de visitas, né, incluindo ali os hospitais e clínicas. Mas essa seleção, ela é acordada entre a OMS e a Autoridade Reguladora Nacional. Então, há uma conversa. Não sei, não é claro, o documento não é claro até que nível a gente poderia escolher, não me parece que poderia, mas está escrito lá que eles podem solicitar, por exemplo, uma lista de locais, né, de uma área geográfica específica, né, então, para que eles escolham, por exemplo. E uma coisa interessante é que ele coloca no documento que, em princípio, o site ele deve estar relacionado entre aqueles que são regularmente envolvidos em atividades de farmacovigilância. Então, assim, provavelmente devem ser escolhidos sites que estão na rede Sentinela, quando a gente fala de hospitais, né, e clínicas, porque são realmente os hospitais que a gente tem mais envolvimento com a questão da farmacovigilância. Bom, fatores a considerar para essa escolha, né, que o documento traz: a complexidade das atividades daquele estabelecimento, a criticidade dos produtos, o alcance geográfico e multiétnico, né? A ideia de obter uma amostra representativa das atividades de farmacovigilância. E o tempo antes, né? Essa decisão, ela pode ser até um pouco, até em cima da hora, né? Pelo documento. Onde ela fala, o documento fala que deve ser assinado um termo de referência, né, entre as partes quem vai ser auditado, né, a Anvisa e a própria OMS, pelo menos 15 dias antes da visita, né? Então seria, digamos, o tempo mínimo em que a gente saberia exatamente qual o local a ser visitado. Acho que era realmente só isso que eu tinha para passar, e fico à disposição para esclarecer outras dúvidas. Obrigada. Obrigado, Patrícia. Mais uma vez, eu lembro que no final teremos um tempo para a gente poder esclarecer as dúvidas, tá? Espero que tenham muitas dúvidas aí para a gente poder esclarecê-las ao final das apresentações. Então, agora eu vou passar a palavra então para a doutora Júlia Vidal, para a doutora Ana Cleide, que são aqui da parte técnica da Anvisa, da parte da farmacovigilância, que falarão um pouquinho também sobre essa auditoria, sobre essa visita de campo. Então, sejam bem-vindas vocês duas, a palavra é de vocês. Olá, boa tarde a todos. Obrigada, Leonardo. Eu queria só confirmar se vocês estão vendo a apresentação. Eu ainda não vi. Ah, agora iniciou, Julinho. A gente queria agradecer, né, a disponibilidade de vocês de estarem aqui conosco nessa tarde, e a gente também, né, pela importância do tema, a gente também abriu uma sessão amanhã, né, que vai ser do mesmo conteúdo. Para que a gente pudesse alcançar o maior número possível aí de interessados, né, nesse tema, que vão ser essas auditorias de farmacovigilância realizadas pela Organização Mundial da Saúde nesse projeto que o Leonardo e Patrícia já introduziram para a gente, e que a Anvisa optou por seguir esse caminho, né, como uma forma de mostrar o sistema regulatório forte que nós temos aqui no país. Queria só, então, depois desse agradecimento, me apresentar. Então, eu sou Júlia Vidal, eu estou atualmente na gerência de farmacovigilância. E nessa fala, eu e a Ana Cleire, né, já estou apresentando a Ana Cleire, que ela, a gente vai abordar com um pouquinho mais de profundidade quais são os itens, né, desse manual, dessa visita de campo, para vocês darem uma olhada na forma desse documento. E dizer que, sim, vocês vão ter acesso. A gente teve um cuidado de tentar traduzir o conteúdo desse manual. E a gente, né, a gente esbarrou aí com algumas questões da linguísticas aí sobre que tipo de comitê eles se referiam, porque cada país tem um termo específico, mas a gente tentou traduzir com alguns colegas também especialistas sobre a melhor forma de passar a mensagem, né, do que os auditores vão encontrar
que eles buscam, né, durante as inspeções, as auditorias. Então, vai ser uma visita de campo para avaliar o desempenho das unidades de saúde, e a gente está falando, então, dentro de um sistema de uma função regulatória que é a de vigilância. E vai ser, então, a gente está fazendo hoje essa preparatória aí para a auditoria do OMS, e provavelmente vai acontecer no próximo ano, quando a Anvisa apresentar a candidatura, para essa avaliação. A Patrícia mencionou, então, sobre os indicadores, né? O Leonardo também já trouxe sobre o que significa ser uma agência listada na OMS. E essa aqui é só mais uma estrutura da avaliação que nós vamos. É todo esse processo pelo qual nós vamos passar. Então, além de atender a critérios do GBT, que é aquela ferramenta do Global Benchmarking Tool, em que a gente vai identificar o nível de maturidade, se somos nível 3, né, e se existem atividades de nível 4 que nós também executamos. Além dessa ferramenta, a gente vai ter uma avaliação mais de resultado, de performance, né? Que vão ser esses indicadores de desempenho, que vocês já vão ver em azul. Então, desculpa, no verde. Então, além da gente ter de termos avaliados os indicadores e subindicadores dos níveis de maturidade, a gente ainda vai ter uma segunda camada, a avaliação por indicadores de desempenho. E ainda, numa terceira camada, esse PE Tools, que é onde nós estamos falando dessas ferramentas de avaliação de desempenho, que vão ser fora da estrutura da agência. Então, nós seremos avaliados do ponto de vista de vigilância de medicamentos e vigilância de vacinas nas três esferas, né? Nível nacional, nível regional, e no nível do serviço de saúde, e para as vacinas, a gente está entendendo que vão ser as salas de vacina no SUS, né? E tudo isso para a gente depois chegar nesse status de ser uma agência listada. Esse é o. É o. É todo. Assim, a gente colocou o link, né, para que vocês possam acessar também. Então, é todo esse referencial teórico, ele está nesse documento. Eu faço destaque aqui no item 3, então, que é a função regulatória de vigilância, né, que é o alvo da nossa avaliação. No nível 3.4, a gente vai ter, então, sobre a performance, que vai ser avaliada por essa ferramenta. E tem, tá claro nesse manual, nesse referencial teórico, nesse framework, que além de ser avaliado quanto aos indicadores de desempenho, a agência também deve ter êxito numa visita de campo de vigilância. Eles colocam a agência, mas como o Leonardo colocou, a gente trabalha com o Sistema Nacional de Vigilância, né? Então, é por isso que a gente está tendo esse momento de trazer para vocês todo esse planejamento da agência e fazendo essa aproximação para vocês. Eu não sei se é o primeiro contato de vocês com o tema, então. Tem uma linguagem, né, carregada da qualidade, mas é importante a gente ter esse momento aqui para trazer para vocês. Então, dentro daquele referencial teórico, ele menciona a ferramenta de visita de campo. Essa ferramenta de visita de campo, a gente entende que ela é uma orientação para todos os atores envolvidos. Então, vão ter lá os critérios, né, que vão ser avaliados no nível nacional, regional e de serviço de saúde. Então, o que a gente vai detalhar para vocês vão ser as perguntas para o serviço de saúde. Eles partem de uma abordagem sistemática nessa visita de campo. Então, para vigilância de medicamentos, quais são todos os arcabouços, em que se pautam as ações para a segurança dos medicamentos no país. Então, o que a gente tem de VigiPós, o que a gente tem como Centro Nacional de Monitoramento de Medicamentos. Então, todo o nosso arcabouço. E também os procedimentos que existem no local. Então, vai ser muito importante a gente ter acesso às evidências, né? As evidências para comprovação desses requisitos, elas vão ter que estar à disposição dos auditores durante a visita de campo. Então, eles preveem para o sistema de vigilância
de medicamentos. Existe um formulário para avaliação da vigilância de vacinas e avaliação da vigilância de medicamentos. A gente está trazendo, então, para vocês o recorte dessa parte 2, que é para medicamentos. E, como a gente já mencionou, esse formulário ele é tratado em 3 sessões, dependendo do ator do sistema de vigilância que está sendo auditado. Então, a gente vai trazer para vocês sobre as unidades de saúde. E aí, esse formulário, hoje ele tem 20 questões, hoje porque o próprio documento diz que ele pode ser atualizado. Então, vão ser as 20 questões que vão ser orientadas para o serviço de saúde. Ele menciona, né, o manual menciona hospitais, policlínicas, outros pontos de atendimento. E a gente identificou, então, a Rede Sentinela como alvo para fazer essa abordagem com vocês. Então, a gente vai adentrar agora nas perguntas. Eu vou pedir para a Ana Cleire já se posicionar aí. Não sei se ela vai preferir navegar no formulário, mas a gente fez, então, a tradução do que é esse formulário de visita de campo, quais são os objetivos, qual é o escopo dele. Vocês vão receber junto com o ofício da Anvisa. E lá a gente tem a tradução, então, das 20 perguntas que vão ser estruturadas. A Patrícia já adiantou também, né, o número de perguntas para cada uma desses domínios. Então, a gente vai ter perguntas orientadas para estrutura, sistema, estrutura e coordenação entre as partes interessadas. Um outro sobre detecção, relato e gerenciamento de dados, né, dos eventos adversos, análise e avaliação de riscos e um último de informação, educação e comunicação com grupos de interesse. De interessados. Ana Cleire, eu vou passar para você, por favor. Eu vou passar na apresentação, se você prefere. Eu acho que eu estou com um comando aqui, eu vou só voltar um slide. Que eu vou pegar o gancho da sua fala aqui nesse slide. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Ana Cleire, eu trabalho junto com a Júlia na gerência de farmacovigilância da Anvisa. E só recapitulando um pouquinho o que a Júlia falou, vai ser encaminhado junto ao ofício, ao e-mail, um documento que é a tradução da parte do serviço de saúde, né? Então, esse documento a gente tentou mantê-lo fiel ao documento original, é claro, com adaptação de alguns termos, mas o formulário que os senhores terão que preencher, ele teve algumas adaptações para facilitar o entendimento, para facilitar, de fato, o manuseio do formulário. Então, talvez a questão não esteja tal qual o documento. Tá? Então, dentro do formulário, a gente procura explicar melhor, a gente procura trazer exemplos, a gente procura destrinchar, porque às vezes a gente se esbarra na questão da tradução, né? Às vezes um termo que é utilizado pela OMS não é exatamente o mesmo termo que a gente utiliza aqui. Então, eu vou avançar um pouquinho. Eu não vou... Não, vai ser muito exaustivo se eu passar pergunta a pergunta. Então, a gente categorizou algumas perguntas, né, que vão estar relacionadas às notificações que são feitas pelo hospital, pelo serviço de saúde, além de dados de treinamento de pessoal, estrutura da organização, né, como que está a farmacovigilância dentro de qual núcleo do hospital, que isso a gente entende que pode variar um pouco também. Então, essa aqui é o cabeçalho do questionário, do formulário que vocês vão receber. Ele vai estar disponível nesse link. Para o preenchimento, são necessários cerca de 15 minutos, né? É claro que se a documentação estiver disponível, né? Talvez seja necessário buscar alguma informação, algum dado. E aí pode ser que leve um pouco mais de tempo. Ok, desculpa te interromper, porque para mim não está passando, eu não sei se as pessoas estão vendo, não avançou para isso, então eu vou avançar por aqui, você vai... Ah, tá, eu estou no 10. Não. Está passando só para mim? Ela está passando. Ah, é porque tem aqui um botãozinho sincronizar com o apresentador. Júlia, acho que você vai ter que eu vou passar parar mesmo. De compartilhar. Não é melhor que você tem domínio aí. Não, acho que você pode ir passando, que aí acho que agora eu vou ter que sair para procurar o.
Bom, se vocês puderem sinalizar, a gente está aqui agora no slide que é um cabeçalho do formulário. Tem um livro. Está aparecendo agora, Julinha, é isso mesmo. Ah, tá, beleza. A gente está no slide 9. Então pode passar, Júlia, por favor. E para mim não passou. Estranho, né? Mas enfim, o slide 10. Essas quatro primeiras perguntas. É claro que as primeiras perguntas do formulário, elas são relacionadas à apresentação de quem está preenchendo o formulário, né? Então a gente pede que apenas uma pessoa seja designada por estabelecimento. E essa pessoa, ela coloque o máximo de informação que puder, porque talvez seja necessário a gente validar alguma informação apresentada no formulário. Então, a primeira parte do formulário, ela vai ser de nome, e-mail, função, QNES do estabelecimento, o nome do estabelecimento. Então, são perguntas mais para a gente identificar qual a organização que está respondendo. Na parte técnica mesmo do assunto, começa com a parte de estrutura e coordenação das partes interessadas. Então, essa primeira parte é justamente delimitando a área da farmacovigilância no estabelecimento de saúde. Então, tem perguntas se o hospital tem um comitê funcional de medicamentos e produtos terapêuticos. Como que foi estabelecido esse comitê, como acontece o fluxo de informação entre a alta gestão do hospital e esse comitê. Pode passar, Júlia. Aí agora é o 11, né? O slide 11. Isso. Detecção, relato e gerenciamento dos dados. Então, aqui no documento tem 6 perguntas, mas não exatamente nós teremos essas mesmas 6 perguntas no formulário, porque a gente tentou explicar um pouquinho melhor. Mas a intenção é a gente saber como que o hospital está reportando esses eventos adversos. Aqui a gente tem o nosso sistema central, né, o Vigimed. Então, a gente procura identificar o quantitativo de notificações, quais são as notificações que estão sendo informadas à Anvisa. E, assim, às vezes pode acontecer do hospital ele não reportar todos os relatos de eventos adversos aqui para nós na Anvisa. Então, a gente pede essas informações também. Quantas notificações o hospital captou e quantas foram repassadas para a Anvisa. Pode passar, Júlia. Então, a gente tem uma questão relacionada à análise e avaliação de riscos, né? Então, é questionado se o estabelecimento, ele trabalha a causalidade de uma notificação de evento adverso. Então, assim, a gente recebe aqui de todo jeito. A gente recebe só o relato, sem a avaliação da causalidade, mas também tem estabelecimentos que já se adiantam e já trabalham a causalidade daquela notificação. Então, assim, caso o hospital já faça a avaliação da causalidade do relato, aí é questionado qual o processo, qual a metodologia é utilizada para fazer essa avaliação da causalidade. Esse é um campo aberto, né? Então fica muito a critério do estabelecimento de explicar. Infelizmente, a gente não teve como colocar anexos, né? A possibilidade de anexar documentos. Por isso que é muito importante o contato, tá bem atualizado, tá correto, porque se a gente ficar com alguma dúvida, a gente vai retornar essa pergunta. E eu não falei no começo, mas o formulário ele vai servir de um diagnóstico, né? Então, a gente precisa conhecer como é que os serviços de saúde estão tratando a questão da farmacovigilância, para a gente ter um cardápio aqui, né, de opções para a auditoria da OMS. Então, assim, quando chegar o momento da auditoria, a gente saber indicar
indicar possíveis estabelecimentos, né, para serem auditados. Pode passar, Júlia. Estou no... Então, como eu disse, tem algumas questões também relacionadas à educação e comunicação com grupos de interessados. Nessas perguntas, está muito focada a questão de treinamento, né? Tanto os treinamentos quanto os comunicados, os alertas emitidos pela Anvisa ou pela Secretaria de Saúde, quanto os comunicados, os treinamentos, os alertas da parte interna do próprio hospital. Tá, parece que alguém... Tá, vocês estão me escutando? Alguém falou que perdeu o som? Está escutando? Estou escutando. Estão te escutando, Ivana. Então, vamos adiante. Pode passar, Júlia. Aí aqui tem um slide que é do próprio documento da OMS, né? Que no final ele é como... O documento vocês vão ver quando entrar no link ou quando receber a parte que a gente traduziu, ele tem um modelo de um checklist, né? Então, cada pergunta, o auditor ele vai fazendo as suas anotações e, ao final, ele vai dar o parecer dele, né? Vai marcar se a auditoria foi satisfatória ou insatisfatória e apresentar as justificativas. Aqui, ó, tem essa carinha, né, aqui no próximo slide. É como se fosse um roteiro mesmo, né, apesar da gente ter a tradução de manual, ele é um roteiro de inspeção. Nessa penúltima coluna é o indicador da farmacovigilância relacionada. Então, todas essas perguntas, elas estão relacionadas a um indicador que a gente está trabalhando em nível central aqui na Anvisa. Um indicador de desempenho ou um critério, né, para avaliação. Deixa eu ver o que mais. Então, é a lista geral, né, a lista de todas as perguntas. São cerca de 20 perguntas, mas no formulário são mais perguntas, porque uma pergunta a gente pode ter destrinchado em algumas para facilitar o entendimento. Então, talvez depois, quando vocês estiverem em contato com o formulário, é que as dúvidas surjam, né? Porque cada item vai estar relacionado a notificação, ou treinamento, ou a estrutura do serviço de saúde. Mas eu acho que a gente vai ficar aqui um tempinho, né? A gente vai ficar respondendo as perguntas. Não sei se a Júlia quer acrescentar alguma coisa. Não, pera, acho que você mencionou, desculpa, que quando vocês receberem o documento em PDF, essa quarta coluna, deixa eu pegar o cabeçalho aqui, vão ser os indicadores do GBT ou dos indicadores de desempenho relacionados. Então, muitas vezes a gente vai recorrer a esse documento para lembrar se a pergunta ela está relacionada exatamente a que critério de um sistema de vigilância, né? É a nossa referência. Então, muitas vezes a gente pode não compreender por que aquela pergunta tá sendo feita, mas é porque tem para trás tem uma recomendação, né, para que a gente siga, e o que significa, que tipo de evidência tem que ser mostrada. Acho que Ana mencionou que o formulário que vocês vão receber para preencher, a gente vai dar, né, tempo para que vocês preencham, mas é importante que ele seja preenchido com muita consciência e sabendo das evidências, né, para que aquilo de fato se comprove. Então, a gente não vai pedir o upload dos arquivos, mas que vocês saibam exatamente onde está aquele documento que comprove o atendimento daquela pergunta, né? Da nossa parte, a gente finalizou também porque a gente quer, né, dar esse tempo para a gente tirar dúvidas, enfim, conversar com vocês. Eu vou até parar de compartilhar. E a gente fica aqui à disposição para tirar dúvidas de vocês e ouvir também, né? Vou passar a palavra para o... Queria agradecer, né? Queria... Obrigada. Passar a palavra para o Léo. Leonardo, por favor, Leonardo.
Obrigado, Linha. Obrigado, Ana. Pessoal, eu já vi que chegaram algumas dúvidas aqui, então vou fazer uma pequena contextualização aqui também nessa questão do GBT, o que a gente pensou para a Rede Sentinela em relação a essa auditoria aí do GBT, da OMS, né? Esse webinar, por exemplo, ele faz parte de uma etapa de sensibilização da Rede Sentinela, ou seja, vocês estão aqui com esse intuito de ser sensibilizados, né, e entender como vai se dar o processo de auditoria. Que nós vamos, como eu já mencionado aqui também, a Júlia falou, a própria Patrícia comentou, na Cleide, a gente vai disponibilizar um manual para vocês, vocês vão ter acesso a esses documentos. Além disso, a gente vai encaminhar para vocês um formulário para entender em que nível vocês se encontram dentro desses critérios estabelecidos dentro desse manual. Uma outra coisa que é importante, a gente pretende fazer também essa etapa desse diagnóstico, né, fazer esse levantamento, ver que nível vocês estão. A partir nós vamos tabular essas informações, e a partir daí nós vamos prover outras atividades para a gente desenvolver, aprimorar essas capacidades que vocês têm, né, relacionadas à farmacovigilância. Inclusive, eu já tive algumas perguntas aqui no chat, vou deixar para as pessoas responderem no final, né, os participantes responderem no final, mas é importante que vocês tenham isso. Gostei de ver algumas perguntas aqui no chat, né, porque faz parte desse plano de ação que a gente tem relacionado a essa sensibilização da Rede Sentinela em relação a essa avaliação da OMS. Né? Vale ressaltar também que a gente aqui da GHBio, da GGMOL, não só relacionado a esse plano de ação para essa ação específica relacionada à auditoria do GBT, mas a gente também tem pensado em outras atividades para capacitação, para fortalecimento da Rede Sentinela. E essa é uma delas, né? Vem agregar o que a gente já tinha pensado para a Rede Sentinela. A gente pensa, por exemplo, no segundo semestre, já está estabelecido, vamos retornar com os programas Sentinelas em Ação, e aí nós vamos trazer essas questões do GBT em outros momentos também, para que vocês possam tirar dúvidas, para que vocês possam ter mais conhecimento do que a gente tem pensado em relação a isso. Já começamos a disponibilizar para vocês boletins periódicos relacionados à Rede Sentinela, o que a gente tem avançado em relação à rede. Estamos num processo de revisão do normativo da Rede Sentinela, ou seja, da RDC 51 de 2014, bem como da instrução normativa também do mesmo ano. Então, já começou a fazer esse processo, e a partir do momento que a gente tiver avançado no processo, no rito das boas práticas regulatórias aqui da agência, a gente vai entrar em contato com vocês, que vocês vão fazer, vão participar desse processo de revisão, faz parte do rito das boas práticas. Vamos voltar com os monitoramentos periódicos que nós tínhamos até então. Então, assim, nesse processo de revisão, nós vamos rever também essa questão da periodicidade e do que nós vamos avaliar em relação ao monitoramento. Vamos falar também sobre competências da Rede Sentinela e como trabalhar essas competências que vocês têm quando vocês fazem o credenciamento, que vocês colocam para a gente quando a gente faz o credenciamento da Rede Sentinela. Então, são todas essas questões vêm agregar não só a Rede Sentinelas, vem agregar também para qualificar a Anvisa, né, o Brasil como autoridade regulatória, de trazer o Brasil para um nível mais alto, né, em relação à questão regulatória de farmacovigilância de medicamentos e vacinas. Aí tem outras ações que a gente tem desenvolvido também, acho que você já deve ter percebido que a gente tem desenvolvido um painel que coloca todas as instituições que estão credenciadas na Rede Sentinelas, estão lá disponíveis para vocês terem acesso. Estamos pensando em novas capacitações PROAD também, e aí até conversamos hoje mais cedo, né, de talvez desenvolver algum PROAD, algum projeto PROAD voltado para essas ações do GBT também. Então, assim, são coisas que a gente vem pensando, estruturando, para que a gente possa fortalecer muito mais ainda a nossa Rede Sentinela, né, trabalhar com evidências e dados do mundo real, é outra frente que a gente, outra estratégia que a gente tem pensando em trabalhar junto com a Rede Sentinela, explorar um pouco mais, fortalecer um pouco mais a Rede Sentinela enquanto Rede Sentinela de fato, né? Enquanto observatório do Vigipós dentro de cada serviço, como já foi exposto pela Cássia. Então, assim, era isso que eu queria agregar para vocês, trazer que essa etapa que nós estamos aqui agora faz parte, é a primeira parte dessa sensibilização para que a gente possa desenvolver mais essas capacidades de farmacovigilância relacionadas a medicamentos e vacinas. Tá ok?